Para entender o que os bancos comunitários fizeram na pandemia, precisa a gente falar que há 21 anos atrás começou o primeiro banco comunitário do Brasil, que foi o Banco Palmas, em Fortaleza. Depois nós crescemos pelo Brasil inteiro, fizemos a rede brasileira de bancos comunitários. Até antes da pandemia nós éramos 114, hoje nós somos 118 bancos. Esses bancos são independentes. E cada banco é cada banco, cada um tem sua rede, cada qual tem a sua entidade gestora. E essa pegada de comprar e produzir localmente, fazendo dinheiro circular na própria região, no próprio município. A partir de 2013, quando o Banco Central criou a lei das moedas digitais, os bancos comunitários se digitalizaram. Nós criamos a nossa própria plataforma digital, que se chama E-Dinheiro, e criamos também o Instituto E-Dinheiro Brasil, que representa a rede brasileira junto ao Banco Central. E todos os bancos comunitários, sem perder a sua metodologia, começaram a usar a plataforma E-Dinheiro, digitalizando as suas moedas sociais. Na pandemia, foram criados vários fundos. Prefeituras, empresas, ONGs criavam fundos emergenciais e tinham o seguinte desafio: como é que a gente faz esse dinheiro chegar às pessoas mais pobres e, preferencialmente, que elas possam comprar nos seus municípios, nos seus bairros, evitando que tenham que se deslocar e, ao mesmo tempo, ajudando as pequenas empresas locais. A rede brasileira tinha três grandes vantagens. Primeiro, porque nós já estávamos espalhados em todo o Brasil, das periferias de todo o Brasil. Segundo, porque a gente já tinha essa pegada de comprar no comércio local. E terceiro, porque a gente tinha uma plataforma digital, o que facilitava muito fazer tudo online. Ao mesmo tempo, tínhamos dois grandes desafios. O primeiro grande desafio era: como é que nós vamos fazer com aquelas pessoas que não têm smartphone? E a gente não pode mandar o cartão, porque os correios, as distribuidoras, estava tudo fechado. Aí nossos programadores, muito rapidamente, customizaram a plataforma E-Dinheiro e encontraram o meio das pessoas comprarem simplesmente digitando o CPF do smartphone do comerciante. O segundo grande desafio era o que fazer nos locais que não tinha bancos comunitários. Então nós, mais uma vez, criamos uma plataforma online de capacitação e abrimos vários bancos comunitários à distância, de maneira que mais de 100 milhões de reais foram até a nossa central, da Dinheiro Brasil, uma rede imensa de bancos comunitários, de líderes comunitários, cadastravam as pessoas e os comércios, as senhas eram mandadas por SMS, as doações chegavam das contas digitais e as pessoas compravam nos comércios de seus bairros, salvando vidas e economias ao mesmo tempo. O mesmo aconteceu com os municípios. Ajudamos as prefeituras a criarem leis municipais, fundos emergenciais, cadastrar comércios e pessoas, as pessoas recebiam seus benefícios e compravam nos municípios. A rede brasileira se agigantou nessa pandemia.